Fala, rapaziada, aqui é o Santana, destinochino.com. Mais um vídeo, então, saindo agora aqui dos meus lugares favoritos, que é a Luckin Coffee. E hoje aconteceu um fato histórico. Os caras abriram um IPO na bolsa de Nasdaq. Essa empresa aqui que começou há 22 meses atrás e tá fazendo sucesso aí gigantesco. 2 anos, eles já têm, em 18 meses eles abriram mais de 3 mil lojas, galera. É inacreditável, assim. É uma empresa inovadora, cara, de somente 2 anos. Os caras já estão abrindo com as ações em Nasdaq. E eu sempre vim aqui, provavelmente vocês já assistiram algum vídeo aí no passado falando sobre ela, eu sempre venho aqui, pego um café na parte da manhã. E é inacreditável, assim, de imaginar que uma empresa em menos de 2 anos já teve tanto sucesso, né? E já falei sobre ela, e o objetivo é que é o seguinte, é bem importante, que eles estão querendo competir de frente com o Starbucks, mas não sendo um Starbucks. Como assim competindo de frente com o Starbucks, mas não sendo Starbucks? Normalmente as lojas têm um espaço físico de não mais do que 15 metros quadrados, normalmente em lojas ou edifícios comerciais, porque eles querem atrair realmente esse modelo de pegar o café e ir embora, e não esse modelo de Starbucks, que é o modelo onde você vai, senta, usa a internet e tudo mais. Então é um modelo completamente diferente. E o mais interessante desse Luckin Coffee é que ele é uma empresa super inovativa, ou seja, para eu pegar o meu café, normalmente já fiz alguns vídeos mostrando, no caminho do lugar onde eu compro, que é o Luckin Coffee ali, eu peço via aplicativo, e quando eu chego lá, meu café está pronto me esperando. Só tem um código QR que eu passo na máquina e o café está liberado. Cara, é inacreditável. E essa agilidade, o serviço de entrega de café, então é nisso que eles querem liderar e é isso que eles querem ser. Pontos pequenos, lugares espalhados pela cidade, entrega rápida e ou pega fácil para quem quer realmente para escritório e tudo mais. Então imagina na China aí com uma população dessa, um mercado que vem crescendo bastante na questão do café, já que todo mundo hoje está consumindo café. Eu vejo pela minha esposa própria, antes há 10 anos atrás ela só tomava chá, ela não sabia nem o que era café. Hoje o paladar dela já está mudando, está alterando. Então é muito interessante, assim. E outro fato bem legal sobre essa Luckin Coffee, que eles abrem uma loja a cada 5 horas. Tipo, esse é um... Nesses últimos dias, os últimos meses, a cada 5 horas tá abrindo uma loja da Luckin Coffee aqui na China. Então, realmente faz sentido eles terem feito um IPO em Nasdaq. Vamos ver como é que vai ser o resultado daqui pra frente. Mas esse é o objetivo deles. E eu acredito que vão dominar. Desde a primeira vez que eu tive experiência com o Luckin Coffee, é difícil em outro café, assim. E eles também têm uma questão de promoção, ou seja, você compra 2 cafés, ganha um de graça, ou você ganha bônus, desconto. Eles têm bastante coisas, assim. Por exemplo, eles abriram Nasdaq agora, fizeram uma promoção para todos os clientes. Então isso eles acabam conquistando bastante o público deles, né? Ou seja, os clientes dele. Bem interessante mesmo, Luckin Coffee. Esse aqui é o futuro, eu acredito. Principalmente aqui na Ásia, não sei se vai dominar o mundo, mas na China já é, e com certeza vai expandir aí para outros países, né? Empresa aí, destaque tem que ser falado e merecido por esse trabalho que eles estão fazendo aí, e é isso. Vamos continuar então. Meu café favorito, na verdade, agora faz parte aí. Opa, vamos atravessar aqui, que aqui eles não respeitam faixa de pedestre. Abrindo rações aí na bolsa de Nasdaq. Valeu? Foi um vídeo curto e rápido, mas bem objetivo, e eu acho que é isso. Espero que tenham gostado. Cafezinho da Luckin Coffee. Esse aqui é um café com leite, na verdade. Café com leite, e é isso. Vamos seguir em frente, rapaziada. Muito obrigado por assistir até aí. Até a próxima. Valeu, um abraço. Até mais. Tchau, tchau.